Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje. Para você ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o próximo jogo é sempre mais importante. E a bola vai rolar. Daqui a pouco o Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Você ligado na Globo vai acompanhar Atlético Paranaense contra o Atlético Paranaense. Camisa 44, Thiago Heleno. Bola em jogo para você ligado na Globo. Tocou a bola para fora, arremesso lateral. Pedro Rocha. Boa bola. Boa bola. Dá uma disparada. Chegou perigosamente. Fica. Voltou o rebote. Gol! Atlético!
1 a 0. Bom, o interessante é que... Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje. Para você ligado na Globo, agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Diz para você curtir como quem gosta de futebol. Os torcedores já estão animadíssimos, então a gente aproveita enquanto os times vêm para o campo. Você ligado na Globo vai acompanhar Atlético Paranaense contra o Coritiba. Atenção para as escalações de hoje. Camisa 44, Thiago Heleno. Bola em jogo para você ligado na Globo com a torcida ensandecida. A promessa é de um jogo daqueles. Para quem gosta de futebol, assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser para mexer com todo mundo. Mais uma vez ele encara a marca. Olha que boa bola! Rafinha. Natanael. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Renato Kaiser. Boa bola. Na chance do gol. Henrique. E rasga para longe. Thiago Heleno. Foi boa a bola, hein? Opta por um passe mais longo. Não ligação direta, mas um passe mais longo. Dominou e bateu. Pro gol. Gol do Atlético! E vai pro fundo do gol! Dá uma certa tranquilidade, naturalmente, você faz um gol antes dos 10 minutos, dá uma quebrada no que pensou o técnico do outro time,